Baiano de Kart começa em grande estilo. Num belo domingão de sol forte e muito calor, começou o Campeonato Baiano de Karts, com a disputa do troféu Lelo Bala, no kartódromo Ayrton Senna, em Lauro de Freitas. A prova marcou, em grande estilo, a volta do kartódromo Ayrton Senna ao cenário do automobilismo baiano, depois de 4 anos ausente. Na pista, a disputa teve início às 10 horas com a primeira bateria da categoria Sport 400B. Os primeiros vencedores da temporada foram Alexandre Pérez, Wilson Maciel e Sérgio Tavares. A segunda bateria foi da categoria Sport 400A. O primeiro vencedor da temporada foi o experiente piloto Evaldo Luz, seguido de Júlio César, o pai, e Júlio César Filho. Na terceira disputa, a categoria Sport 400B voltou à pista para a segunda e decisiva bateria e... Desta vez, Sérgio Tavares venceu. Foi difícil para mim e muito competitiva. Tava bem disputada. Na segunda bateria eu larguei em quarto, eu acho. E eu tive a oportunidade, passei e fiquei estudando aonde é que eu ia passar a segunda para ir logo para frente. Eu passando para frente, eu conseguia segurar eles. E aí foi o que você viu aí na corrida. Na segunda bateria da Sport 400A, os karts voltaram à pista com o motor invertido na ordem da chegada da primeira bateria. Assim, Evaldo Luz largou em primeiro com o motor do último da primeira bateria. Valdemiro Oliveira. Depois da bandeirada, Evaldo conseguiu segurar o garoto Júlio César Filho, 16 anos, quase até o final, mas acabou cedendo a primeira colocação. O vencedor da segunda bateria, Júlio César, curtiu bastante a vitória. Na verdade é uma honra correr com esse piloto, né, que vem de muitos anos, desde o kartódromo antigo, antes da nossa perda, competindo aí em Campeonato Brasileiro, nos primeiros lugares. É uma honra estar competindo no mesmo nível, é uma honra estar competindo com eles. Infelizmente ali na primeira bateria acabei acontecendo um acidente ali, mas mesmo assim consegui recuperar. Cheguei em segundo, mas acabei sofrendo uma punição, fui para terceiro. Agora primeiro lugar, consegui passar o Evaldo ali, por sorte. E um pouco de técnica. Com a primeira e a segunda colocação, o experiente piloto Evaldo Luz foi o vencedor da Sport A. Nós passamos aí esse ato, o Campeonato Baiano teve uma lacuna grande e agora nós voltamos com o apoio da federação. A prova foi muito interessante
Nós estamos trazendo aí uma categoria de baixíssimo custo, com kart de aluguel, onde o piloto só vem com o capacete dele e a indumentária dele. E o resto, tudo equipamento aqui é alugado. Então, é uma possibilidade boa para a formação de novos pilotos. Na categoria de karts alugados, a dupla vencedora foi formada por Klaus e Sérgio. Com certeza, muito divertido. Brincar aí com o pessoal, tá nessa atmosfera aí da velocidade. Um campeonato super organizado, a galera todo mundo se empenhando para fazer o possível. Show de bola!